E agora, você acompanha pela Rádio Rio de Janeiro o programa Estudo das Obras de André Luiz. Fique agora com o estudo do livro Agenda Cristã. Produção e apresentação, Berenice Lima e Deusa Nogueira. Amigos ouvintes da Rádio Rio de Janeiro, neste último programa do ano, é o programa gravado, né? Mas a gente quer assim, muito agradecer, né? E trazer sempre as notícias da nossa querida Berenice, no trabalho lá no Imadel, no Centro Espírita Altivo Panfiro, lá em Guapimirim, na Zona Rural. É a nossa gratidão mesmo pelo carinho dos ouvintes, pelo acompanhamento, pelo retorno que tem dado desse trabalho que a gente tem feito, né, com o objetivo de divulgar a doutrina mesmo, sabe? Da gente estar mais juntinho, da gente estar pensando e sempre chegando, né, a algum coração, a frase, a expressão, a conversa, para que a gente possa ter um mundo mais feliz, mais tranquilo, de acordo com os propósitos da lei de Deus, de acordo com os propósitos, com a proposta de Jesus para todos nós. E, no dia de hoje, nós temos a lição 34, que tem como título Previna-se. E a gente precisa se prevenir. A questão do ano novo, e a questão tem tudo a ver com a agenda, né? Que a gente foi numa agenda nova, vamos fazer os projetos, vamos pensar, vamos transformar tudo. E muitas vezes a gente pensa que na transformação do calendário a vida se transforma. Então vamos ver se previna-se, já que nada é por acaso, essa lição sai hoje, para a gente prestar atenção um pouquinho na nossa vida. Ele diz assim: equilibre sua justiça, subtraindo-lhe as inclinações para a vingança. E todos nós, médiuns, que temos a oportunidade de trabalhar no atendimento espiritual, vemos como isso é sério, meus amigos. Porque aqueles espíritos que vêm, muitas vezes, dificultando, né, o diálogo, dificultando o entendimento, conturbando mesmo a vida familiar, eles não se veem como vingativos. Eles acham que estão realizando a justiça. Se fez, tem que pagar. Se errou, vai ter que consertar. Se me deve, vai ter que sofrer aquilo que eu sofri para ver o que fez. E alguns até acham que estão assim ajudando até o outro. Não, eu estou fazendo para ele aprender mesmo. E aí, gente, é essa questão de justiça e vingança que a gente vê na mesa mediúnica, mas a gente vê também nos sofás das nossas casas. Muitas vezes, quando alguém que cometeu uma atitude que foi errada, foi um equívoco mesmo, na sua atuação, seja doméstica, seja numa amplitude maior, social, e aí essa pessoa tem um diagnóstico, uma doença, ou sofre um agravo qualquer que compromete a sua estrutura física, muitas vezes levando até a desencarnação. E aí tem aquela fala, tá vendo? Fez, e agora? Deus é justo. Gente, isso não é justiça, não, isso é vingança. Sinto dizer que isso é vingança. É como se eu me alegrasse, eu só não bato palma, eu só não me alegro, porque eu sou espírita, sou boazinha, não posso fazer isso, o que vão falar de mim? Mas no fundo eu estou me alegrando muito pelo mal que ocorre com o outro. E isso não é justiça. Então, é a inclinação que eu tenho para a vingança. Até no filme mesmo. Eu vou lá assistir um filme e de repente tem um mocinho e tem um vilão. E aí, por quem eu torço? E quase sempre eu torço pelo mocinho, né? Para que ele
acabe com o vilão, para que ele acabe, fez mal, tudo isso. Vemos nas novelas o dia de maior audiência, em que tem aquele pico lá do Ibope, é justamente o dia em que vai haver uma vingança e que é trazido com o rótulo da justiça. Então a gente tem que ter muito cuidado na nossa emoção, porque são inclinações que ao longo de um determinado tempo, a gente agasalhou como exata, a gente agasalhou como boa escolha, a gente agasalhou como excelência. Mas hoje, gente, conhecendo Jesus é diferente. A justiça é divina. Eu lembro do Paulo Riel, numa das reuniões do Encontro de Jesus, que ele foi muito lindo quando ele falou, né? A justiça é divina. Na terra nós temos o direito. E esse direito são essas leis que são constituídas de acordo com o nosso estágio evolutivo. Mas a justiça é de Deus. E quando eu começo a pensar nisso, eu tenho um tanto de cuidado, né? Nas minhas apreciações, nos meus julgamentos, quando eu vou bater o martelo para determinadas questões, eu começo a ser mais cuidadosa. E continua André Luiz. Acautele-se com o seu desassombro, para não cair em temeridade. Porque muitas vezes eu falo assim, não, eu sou corajosa, eu enfrento tudo de peito aberto. E caio em situações, corro riscos que são desnecessários na minha vida. Pelo meu desassombro, né? Por eu não medir consequências. Muitas vezes pela minha precipitação, eu não sei esperar. E aí eu falo antecipadamente, eu chego a conclusões antecipadas das situações, a pessoa nem acabou de falar, eu já estou concluindo. Eu já estou decidindo pelo outro. Porque eu sou desassombrada, então, não, pode contar que fulano vai. E aí eu sei da vida do outro, eu sei do tempo do outro, eu sei das habilidades do outro, da disponibilidade para aquele tipo de serviço, para aquele tipo de ação. Então, muito cuidado, né, com o desassombro, porque muitas vezes eu posso cair em armadilhas tecida por minhas próprias mãos. E ele continua, analise sua firmeza para que não se transforme em petrificação. E essa firmeza muitas vezes até advém do estudo que eu faço da doutrina. E aí eu estudo, e aí eu sei que a doutrina responde tudo sim. Agora, a minha análise é que não é a mesma análise dos espíritos superiores que assinaram a codificação. Não é? Então, muitas vezes, eu acabo assim, petrificado em determinados pontos de vista e vivo uma dureza, sabe? Uma intransigência. Os conceitos ficam engessados. Eu não consigo ter um olhar de misericórdia, de compaixão, de alegria, de entendimento junto ao outro. Por quê? Eu estou, né? Firme, né? Eu sou muito firme. Eu sou muito firme nos meus princípios, nos meus valores. Tudo bem. Mas que isso não se transforme numa intransigência. Que isso não seja uma porta fechada à aproximação de outras criaturas que não pensam como eu. E ele continua. Ilumine suas diretrizes a fim de que não se convertam em despotismo. Olha que coisa séria. Eu tenho que aprender a iluminar as minhas diretrizes, né? Para que eu não seja o dono da verdade. Tudo tem que ser de acordo com a minha cabeça, de acordo com o que eu penso. Só eu penso certo, só eu falo certo, só eu ajo certo. E aí eu vou ser o déspota. Todo mundo faz tudo conforme eu mando. Pois é, mas eu consigo ouvir as pessoas, saber a opinião delas, saber se estão confortáveis na execução de tal ou qual procedimento que eu indiquei, saber o que elas podem acrescentar para melhorar aquela execução, aquele encaminhamento. Eu estou disposta a fazer isso.
vamos parar e pensar um pouquinho mais, né? Nessa nossa liderança, muitas vezes. Nessa nossa liderança, que na verdade é uma liderança despótica. Temos que ter muito cuidado. Examine sua habilidade, evitando-lhe a internação em velhacaria. Porque é assim, quando se sabe fazer muito bem uma coisa, a gente fala assim, ah, isso aí eu faço, né, de olhos fechados. E aí, muitas vezes, a habilidade de um, ou a minha habilidade, né, pode se transformar em motivo de zombaria para a inabilidade do outro. Eu tenho que ter cuidado, gente. Eu tenho que ter cuidado. Tenho que ter cuidado. Porque assim como eu não gosto de ser ironizada, o outro também não gosta. E causa constrangimento. Causa constrangimento. Eu adquiri habilidade num setor, porque eu tive treinamento nesta ou em outras existências. Porque eu tive oportunidades de aprender. Tive material para exercitar aquela habilidade, seja ela qual for. Mas vamos pensar que inúmeras pessoas não têm na vida a mesma chance que eu tive e que eu tenho. E que se fosse dado a elas a metade dos meus recursos de aprendizado, de desenvolvimento, muitas delas fariam muito mais e melhor do que o que eu faço com os meus recursos. Então, vamos sair daquela ideia de que somos absolutos em tal ou qual habilidade. Vamos trabalhar a compreensão, a humildade, o desinteresse. Vamos trabalhar isso, que fará muito bem para todos nós. Fraternidade, compartilhamento são duas chaves poderosíssimas para que quem é hábil se torne mais hábil e quem é menos hábil se sinta encorajado a oferecer o seu melhor e muitas vezes até a caminhar para e passo, lado a lado, né, com aquele que é habilidoso, sendo aquele ajudante fiel, aquele ajudante interessado, aquela criatura que vai somar dentro daquela tarefa, dentro daquele setor. E ele continua a falar: estude sua dor para que não seja revolta. Isso é sério, gente. Porque às vezes eu não manifesto a revolta através de palavras. Jamais. Mas eu começo assim, a me afastar. Aí eu começo a me afastar da alimentação, a me afastar dos amigos, a me afastar da alegria de viver. E aí, naquele estado de dor, eu falo assim, não, não vou orar mais não, sabe? Não vou estudar mais não. E aí eu até coloco, não vou falar que é porque eu não quero não. Eu falo assim, é porque eu não estou com condições, não estou com cabeça. Não estou com cabeça para nada disso. Ué? Mas a gente não trabalhou a cabeça ao longo do tempo para termos recurso na hora da dor? Através do contato com tantos companheiros, nós não percebemos que aquela movimentação é a melhor possível? Não percebemos isso? O que é que está acontecendo com a gente nessa hora em que eu posso buscar o recurso, eu não aceitá-lo. E aí eu tenho que entender, eu estou revoltada. Eu estou achando que essa dor é injusta. Ou melhor, o que está doendo não é o fato em si, é a minha revolta. Porque a revolta dói, gente. É contra a lei de Deus, né? Vai de encontro à lei de Deus. Então a revolta não vai trazer alegria a ninguém. Não vai trazer sorrimento, não vai trazer bom ânimo, não vai trazer vontade de continuar. Revolta dói. E aí, muitas vezes, eu falo assim, eu tô tão doída, eu tenho que perguntar de quê? Porque muitas vezes o fato já aconteceu, já passou, e ele pode ser resolvido ou não.
da forma que eu quero. Muitas vezes é uma perda necessária naquela encarnação. Mas o que que está doendo? É o que eu perdi? Ou é a revolta porque eu achava que não poderia ter perdido? É a revolta porque eu acho que o outro vai me avaliar de tal ou tal forma? O que que está doendo em mim? Então eu tenho que parar, analisar, não é? E modificar esse ponto de vista, esse posicionamento que não vai acrescentar nada, nem não vai trazer nenhuma solução. E, pelo contrário, vai me distanciar daqueles conteúdos vibratórios, daquelas vibrações amigas que poderiam servir de consolo e, quem sabe, até de luz para novas resoluções, para novos caminhos. E ele continua a nos falar assim: controle seus melindres de modo que não se instalem na casa sinistra do ódio. Tem no livro O Espírito de Verdade uma lição que é o filho do orgulho. E aí eu aprendi que o melindre é o filhinho do orgulho. Ah, e a gente às vezes até acha que alguém é sensível, mas na verdade esse alguém não é sensível, esse alguém é suscetível. É essa suscetibilidade que qualquer coisinha fere, que é o melindre. E eu tenho que controlar o melindre? Preciso. Porque daqui a pouco eu começo a ficar com raiva de todos aqueles que falam alguma coisa que me contrariem. E muitas vezes essas coisas são verdadeiras. A pessoa me mostra uma verdade. E às vezes custa, né? Mas num determinado momento a pessoa fala: olha, você é inconveniente. Você parece até... E aí a pessoa vai falar lá a sua situação. Quase sempre o inimigo faz isso com muita facilidade. E muitas vezes ele fala uma verdade que o amigo não tem coragem de fazer, de falar. Mas eu fico melindrada. E começo a ficar com raiva dessa pessoa. Começo a querer me afastar dessa pessoa. E começo, muita vida, até a querer que os outros se afastem dela. Olha só, faço o clubinho dos melindrosos. E isso também, gente, não vai fazer bem a nós, porque o ódio faz com que adoeçamos. O ódio é cancerígeno, há até pesquisa a esse respeito. Não quer dizer, gente, que todo mundo que tenha câncer odeie, nada disso não. Mas que o ódio pode promover o câncer, pode promover sim. Então vamos ter cuidado com essa higiene dos sentimentos. E ele continua: vele por sua franqueza, a fim de que a sua palavra não destile veneno. Eu tenho que ver até que ponto é a verdade e até que ponto aquela verdade é útil, é boa, para que a gente não destrua o outro, porque esse é verdadeiro. Porque uma verdade que vai destruir, ela já não é boa. É boa. A boa verdade, ela vai mostrar, ela vai focalizar, ela vai ser luz. E a partir da luz que é lançada sobre aquele assunto, sobre aquele fato, né? Novas diretrizes serão tomadas para que haja o conserto. A verdade existe para clarificar, para consertar, não para destruir. Agora, o veneno existe para quê? Para envenenar. E quando fala aqui, né? Vele por sua franqueza, a fim de que sua palavra não destile veneno, alguém pode pensar assim: é homeopatia, é veneno, é o simile, os curantos lá do nosso Hahnemann. Mas olha só, gente, a homeopatia, ela é dada dosada. E a gente até sabe que se a dosagem não for perfeita, e daí a gente sempre procurar, né, as farmácias, os laboratórios honestos, aquilo que seria um remédio vai se transformar num veneno e vai trazer consequências desagradáveis. Então,
A gente tem que velar muito pela nossa franqueza. E vamos ver, muitas vezes a gente vai ter que engolir a nossa franqueza, porque a palavra, naquele momento, vai envenenar o ambiente. Se é com uma pessoa, o ambiente emocional daquela pessoa frágil que acreditou ou acredita na gente. E muitas vezes até um ambiente maior, até um ambiente físico. A partir daquela palavra, daquela verdade, com certeza, se é no trabalho, no ambiente profissional, a produtividade vai diminuir. Se é na família, as expressões da boa vontade, da cooperação vão desistir. Vai haver resistência na mudança, muitas vezes na casa espírita, né? Vamos falar certas verdades que vão comprometer o andamento daquele grupo. Então, vamos olhar a franqueza, mas a franqueza alicerçada no amor cristão. Nesse amor de Jesus, que é essa verdade libertadora. Não a verdade que vai envenenar e que vai tirar do outro e de nós mesmos a possibilidade da reforma moral. E ele vai continuando. Vigie seu entusiasmo para que não constitua imponderação. Desculpa. Vigie seu entusiasmo para que não constitua imponderação. Porque às vezes a gente fica tão animadinho, tão entusiasmadinho, né? Que acaba sendo imponderado. Pega fogo. Já viu muito entusiasmado? Que a pessoa está muito entusiasmada. Aí daqui a pouco ela está muito apressada. Daqui a pouco ela está muito ansiosa. Daqui a pouco ela quer que aconteça logo. E daqui a pouco as coisas acontecem antes da hora. Ou não acontecem. Ou estragam. É essa a situação. Tem tempo. Tem tempo. Então, vamos ter cuidado com esse entusiasmo nosso, né? A palavra entusiasmo, uma das etimologias que eu mais adoro, né, dos significados, que eu mais gosto, é Deus dentro. Então, Deus dentro de nós há de ser equilíbrio, há de ser bom ânimo, há de ser ponderação. É isso. A gente vê pelo próprio exercício do dia, da noite, né? Do tempo que se sucede. É uma sucessão harmoniosa. Então, entusiasmo, Deus dentro, é sinônimo de harmonia. É sinônimo de pacificação. É sinônimo de certeza de que tudo tem um tempo para acontecer e que nós fazemos parte de um processo. Não precisa correr, não precisa precipitar, mas precisa sentir-se parte integrante e fazer aquilo que nos compete na hora exata. Este é o verdadeiro entusiasmo, né? É essa vivência de Deus dentro de nós. E aí ele encerra dizendo: cultive o zelo nobre, mas não faça dele uma cartilha escura de violência. Porque muitas vezes, em nome do zelo, a gente acaba violentando ideias, consciências, sentimentos, né? Quanta coisa acontece. Então, queridos, é o último programa, o programa é gravado, nós falamos sempre, desse ano de 2020. E nós desejamos a todos muita felicidade nesse tempo de renovação contado pelo calendário da Terra. Que a gente aproveite essa contagem, né, para nos renovarmos, renovar nossa esperança, ter a certeza do cuidado de Deus por todos nós. Olharmos em Jesus esse querido amigo, esse irmão mais velho, esse irmão maior, na certeza absoluta que neste novo período continuaremos a ser abençoados, continuaremos irmanados e mergulhados nesse imenso amor de Deus, nosso Paizinho. Muita paz. A Rádio Rio de Janeiro apresentou o programa Estudo das Obras de André Luiz.